área dos fundos levava ao santuário de Lupino. O ar quente daquele lugar era como uma parede invisível, espessa, de incenso ou coisa assim. O cheiro doce e enjoativo que faria qualquer um vomitar. Este era o coração podre da grande maçã. Lupino estava escondido em algum lugar adiante, como uma aranha no centro da sua teia, esperando. Os vapores do ar começaram a fazer minha cabeça rodar. Pedaços rasgados de uma carta espalhados sobre o sofá. Pontinello havia ameaçado Lupino por escrito. O bilhete havia sido rasgado, digitais impressas com sangue por toda a parte. Não quero que pense que um dos meus rapazes está trapaceando. Trate de melhorar. Estamos gerenciando um negócio aqui. Odiaria ter de enviar o trio para obrigá-lo a fazer algo. O trio eram os famosos capangas do chefão. Era óbvio que Lupino não estava intimidado pela ameaça. As anotações de Lupino cobriam a mesa. Jack Lupino era mesmo louco. A mesa estava coberta com anotações de absurdos e loucos arcanos escritos com sangue coagulado. Uma lista assustadora de demônios, potestades infernais e deuses das trevas evocados. Belzebu, Asmodeus, Mahomet, Lúcifer, Loki, Gidúlio, Lilith e Rela, sangue para todos vós! Ele estava atrás daquele antigo acordo faustiano, a alma em troca de poder e fortuna. Bastava assinar com sangue na linha pontilhada. O bloco de anotações de Lupino estava sobre o pedestal. Jack Lupino era mesmo um doido varrido. Lobos míticos soltos para devorar o sol e a lua. Lupino é o lobo. Sou o senhor monstro. O grande mau lobo Fenris. Sou o homem do fim do mundo. Vestindo a pele dos anjos condenados. Depois do bug do milênio, o fim do mundo se tornou um clichê. Mas quem era eu para falar? Um subalterno solitário e filosófico contra um império maligno, à solta para acertar uma grave injustiça. Tudo era subjetivo. Havia apenas profecias pessoais. Nada é clichê quando é com você que acontece. A carne dos anjos condenados, venham todos a mim! Asterof, Belzebu, Asmodeus, Mahomet, Lúcifer, Loki, Satã, Gidúlio, Lift e Hela! Sangue para todos vós! Uau! Segredos vivendo sob a pele da realidade! Eu vi a corrupção da carne! Au! Sou lobo! É! Sou lobo! Está perto! Está chegando! Você veio! Uma testemunha do final dos tempos! É agora! Eu subirei ao seu lado! Não preciso de palavras! Estou além das palavras!
devia saber que havia trapaça em algum lugar. E este lugar era o Empire State das trapaças. Lupino estava preparado e morrendo de vontade de lutar mais de 15 rounds com qualquer monstro mutante. Então, ele começou aquele discurso maluco, assustador, vindo direto de um pesadelo. O meu. Uma sombra passou pelo corpo de Lupino. Ele parecia estar possuído. Eu provei a carne dos anjos condenados. Experimentei o sangue verde do demônio. Ele corre em minhas veias. Eu vi além da pele, da arquitetura do sangue e da medula dos ossos. A morte está chegando. Ela está vindo acompanhada do inferno. Este é o clima frio do crepúsculo. Estou pronto para me tornar seu filho. O seu tempo chegou. Todos que ficarem em seu caminho deverão morrer.